Os moradores do Jardim Francisquini estão incomodados com um terreno localizado na rua Sebastião Barreto com a rua José Antônio Gomes. O motivo do descontentamento é o mato alto e o lixo que são descartados ali. O terreno está abandonado há muito tempo e tem se tornado um local propício para o acúmulo de lixo e entulhos. Além disso, a falta de cuidado tem contribuído para o crescimento desordenado da vegetação, que já se espalha para além dos limites do terreno. A situação desse terreno aqui, ele está alto, muito alto. Eu já pedi uma vez, vocês vieram aqui fazer uma reportagem e continua a mesma coisa. Continua não, aumentou mais ainda, entendeu? Aí tem rato, porque a vizinha já viu rato na casa dela, barata, fogos de dengue, entendeu? E a gente precisa que a prefeitura ou vem fazer a limpeza, né, do terreno e cobrar do dono, né? Além do mato, o pessoal usa o local para descartar lixo. Isso aí vai para o descarte, né? Vai de lixo, essas coisas. Então, aí a gente gostaria de pedir para vocês, ver se o prefeito vem aqui, manda fazer uma limpeza, né? A infraestrutura e, né, e deixar esse terreno limpo, né? Essa quantidade de lixo que o mato ali preocupa por causa da dengue também, né? Isso, também é por causa da dengue, né? Focos de dengue e bichos, né? Animais peçonhentos, né? Escorpiões, barata, rato. Que uma vez vieram limpar, acho que foi uns 2 anos atrás, tinha rato subindo em cima do muro. Na hora que começou a fazer a limpeza, os ratos começaram, né? Aí eu gostaria de que vocês pudessem ajudar a gente, né? E para a prefeitura fazer essa limpeza do terreno. E faz quanto tempo, mais ou menos, que está esse terreno? Ah, já tem um ano e pouco já. Bem mais de um ano. Já mais de um ano. No início do ano passado. Bem no começo do ano passado está desse jeito. Vocês já pediram para a prefeitura ou para vereador? Não, ainda não. Não. Eu gostaria, estou pedindo agora, né? Se o vereador, alguém faz uma limpeza aqui, né? Manda fazer uma limpeza. Então faça solicitação para a prefeitura que ela venha fazer a limpeza desse terreno, já que o proprietário abandonou ele. Então, eu gostaria que o prefeito, né, comunicasse lá na infraestrutura para me fazer a limpeza do terreno, né? Porque não é tanto para mim, tanto por mim, mas pela vizinha que mora ao lado, entendeu? Já tem criança pequena, aí já viu, né?